Fala, eu sou o Thiago Meirelles e esse é mais um vídeo de análise e palpites para o tênis. Neste vídeo nós vamos falar dos jogos que estavam programados para acontecer hoje, dia 22 de março de 2024. Neste vídeo nós vamos falar dos jogos da chave masculina, né? Então são os jogos que estavam programados da chave masculina para acontecer hoje, sexta-feira. Conforme combinei ele com vocês, vão ser três vídeos, na verdade, né? Esse falando de ATP que era sexta, depois nós vamos falar um de ATP que era pro sábado, que provavelmente vai acontecer tudo misturado no sábado, não sei também, porque a previsão para amanhã também é um pouco de chuva, menos do que hoje, mas também tem chuva, tá? Então talvez a coisa embole bem consideravelmente para domingo, tá? Aí a partir de domingo a previsão é que não tenha mais chuva, então eu acredito que até o final de domingo a coisa se acerte, mas é muito jogo. É muito jogo, tá? Então aqui, antes de começar a falar, a gente já tem que fazer o alerta principal, que é o quê? Jogos interrompidos por chuva, sempre existe uma possibilidade de virar e mudar o que está acontecendo em quadra. A gente viu um exemplo claro agora aqui, da Bia contra a Perry, agora em Miami, na primeira rodada. Antes da interrupção, a Perry estava dominando a Bia. Se a Perry esfriou, se a Bia esquentou, se falou com o treinador, se não sei, não sei, mas o jogo mudou. E isso acontece direto. Então, se tu trabalha no live e tu tem alguma posição aberta quando um jogo é interrompido, presta atenção. Presta atenção. Essa é a primeira coisa que tem que se falar. Segundo, o que a gente vai ter que prestar muita atenção? Primeiro, na análise que eu vou fazer hoje aqui nesse vídeo e nos outros vídeos, alguns jogos vão ser impactados por este atraso. Alguns jogadores se beneficiarão disso, né? Ou talvez o caso mais claro aí seja o Andy Murray, que tinha feito um jogo muito longo contra o Berrettini, teria que jogar já hoje e ganhou mais um dia para descanso. Alguns jogadores se beneficiam de descanso a mais. Alguns outros jogadores perdem ritmo de jogo e acabam baixando um pouco de performance. O que que vai acontecer? Não sei. A gente conhece alguns, mas a gente não conhece todos. A gente não sabe o que cada um fez no tempo de descanso. Não sabe se o cara ficou treinando, se o cara ficou jogando com chuva lá. Talvez não tenha nem estrutura para ficar treinando, né? Então, é um pouco complicado. Então, a gente vai ter que prestar atenção primeiro nisso. Depois, durante sábado e domingo, a gente vai ter que prestar atenção no quê? Jogadores e jogadoras com pouco intervalo de descanso. Porque vai ter os caras que eram para jogar sexta de noite, vão jogar no sábado, talvez não termine no sábado, talvez termine no domingo e já tenha que jogar no domingo de novo. Ou tenha que jogar no domingo na segunda. Porque eles não vão poder ficar empurrando muito. Tá certo que é um Masters 1000 de 10 dias, tem um pouquinho de folga na agenda ali pra frente, mas em algum momento essa conta chega. Então a gente vai ter que ficar bem esperto nisso. Quem é que vai ter menos e mais descanso pra entrar na nossa análise? Não é pra decidir, eu sempre digo, é mais um ingrediente na nossa análise, tá? Então vamos falar. Bom, ontem... quarta foi um dia ok, foi o primeiro dia ali e tal. Ontem foi um dia uma merda, né? Quer dizer, o pré-live foi uma merda, dá pra dizer que foi uma merda, tá? Uma merda de resultado e eu acho que uma merda nas minhas decisões também. Tomei umas decisões, confiei em alguns jogadores que não dá pra confiar. E pior, que é o que mais me irrita, deixei de fazer apostas em jogadores e jogadoras que eu sabia que iam fazer, inclusive tá dito no vídeo. Tanto é que alguns de vocês fizeram. E aí é que eu fico puto, né? Mas enfim, não vou entrar nesse detalhe, águas passadas, ok, beleza, vamos buscar ali na frente, aquela história de sempre. Não tem que recuperar, não tem que ficar... Não tem nada. Uma bosta, um dia de bosta, beleza, assim como estou em dias maravilhosos. Vamos seguir trabalhando e a coisa vai voltar ao normal. Ao normal, não saiu do normal, na verdade esse é o normal, né? Qualquer apostador tem um dia ruim, mas eu acho que vocês entenderam o que eu estou querendo dizer. Então vamos trabalhar direito e vamos ver se a coisa é melhor. No live deu para fazer bastante coisa boa, né? Vários favoritos buscando jogos, dando chance para os caras e aí pegando, deu para entrar a favor e assim por diante, tá? Vamos lá, vamos falar dos jogos que estavam programados então para sexta-feira, que é o dia de hoje, que obviamente não vão acontecer hoje, mas que estavam ali. A primeira curiosidade do dia de hoje é a seguinte: tem um monte de jogo com canhoto. Um monte de jogo com canhoto. Então a maioria das minhas análises aqui, eu vou trazer análises mais detalhadas, vocês vão ver,
são principalmente olhando o retrospecto do destro contra canhotos, né? E isso é bacana, porque, assim, de novo, assim como eu falei do negócio do descanso, a análise, quando a gente coloca esse ingrediente na análise, como que é o retrospecto do jogador tal jogando contra canhotos ou canhotas, certo? Isto é um fator decisivo? Olha, a não ser que apareça um padrão muito grande e muito claro, ele pode ser quase um decisivo, sim, de entrar a favor ou contra. Tá? Mas na maioria das vezes ele é mais um ingrediente que pode fortalecer a tua análise ou pode diminuir a tua análise. Tá? E a gente começa falando justamente de um jogo que já envolve um canhoto, que é o francês Hugo Humbert, que está numa temporada fantástica, já está aí acho que 15, 16 do mundo, contra o Botic van de Sansop, né? O emaconhado Master, que tem um talento muito grande, mas tem sempre muita fumaça na cabeça daquele quase calvo, né? Cara, então assim, é um jogo que 1,25 para o Humbert, eu ainda tenho dificuldade de aceitar. Mas é difícil confiar no Botic hoje em dia. Né? Então a gente pode analisar esse jogo, várias coisas nesse jogo. Por exemplo, esses dois caras, eles se enfrentaram há pouco tempo atrás, ó, em Xangai. 3 sets, 2-1 para o Humbert. E olha como é que foi o jogo. Olha como é que foi o jogo. Tá? O jogo foi exatamente o que esses dois caras são. Dois doentes. Porque o Humbert não é flor que se cheire, tá? Então é 6-4 para o Humbert. Aí ele toma um 6-1. E aí ele devolve um 6-2. Né? E o Humbert pagava 1,65. Vejam só aqui, ó. Vejam que isso aqui foi outubro de 2023. Então numa questão de quê? Novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, 5 meses, a odd do Humbert sai de 1,65 para 1,25. Eu acho um pouco. E ela abriu 1,30. Eu acho um pouco demais. Mas quando eu acho um pouco demais, não significa que eu tenha aqui no Botique. Talvez eu possa explorar outras coisas que me levem para o lado do Botique. Não necessariamente da vitória dele, mas do que ele pode fazer. Aí a gente pode analisar uma outra coisa, que é o retrospecto do Botic contra canhotos. Vamos ver se eu acho aqui, que já tudo separadinho, ó. Tudo separadinho, que eu já vim organizado. Olha aqui. Isso aqui é um filtro no tênis abstract que eu tenho na carreira do Botic em superfície dura, que é Miami, contra top 20 canhotos. Certo? E o Botic tem duas vitórias e uma derrota. Vejam, top 20. Eu posso tirar o filtro aqui, ó. Se eu tirar o filtro de ranking, ó, 23-17, tá? É um retrospecto positivo, já é um bom sinal. Aí eu posso botar, por exemplo, aqui nível, botar só torneios ATP, 10-10, ok. Eu posso botar só Masters 1000, 1-3, já não é legal. Ele perde do Nori, toma um pau do Nori no Canadá. Depois, ano passado, ele perde justamente pro Botic, mas depois ele ganha do Manarino no Indoor na França. É uma vitória muito considerável. Uma perde do Shapovalov e Indian Wells esse ano. Pô, tomar 6-1, 6-4 do Shapovalov não é bom sinal. Então é aquilo que a gente sempre fala do Botic. Cara, ele tem um talento brutal, mas a gente nunca sabe o que o cara vai fazer em quadra. Quando a Pinnacle, né, e o mercado vem e nos oferece um preço desse tamanho, talvez a gente possa explorar de alguma maneira. De que maneira? Não sei. O Humbert, 1,23, 4,45, 2,08 para ganhar um 7. A chance é 50%? Acho que até é. Acho que até é. Né? Agora, se toca aí, né? Pô, meteu 6-1. Né? Mas ele toma 6. Então, pô, handicap não dá, porque daqui a pouco ele toma um 6-1 também. Toma um 6-8 e o handicap vai para o espaço. Ah, ele pode ganhar um 7, 2-0-8. Vai meter 2-0 no Humbert? Não sei. Então vai para o 3-7, 2-70. Porra, ó, de boa. Mas olha aqui, 21,5 a 1,83 para dois caras que sacam muito bem. Me parece baixa a linha. Me parece bem baixa a linha. Mas daqui a pouco o jogo pode ser um 7-6, 6-1. Né? Pode ser um 6-1 para o Humbert, sei lá. Ou pode ser o 7-6 no primeiro set, duríssimo. E o Humbert ganha o tie-break e o Botic implode e toma um 6-1. Então, assim, é um jogo muito difícil de se posicionar. O Humbert deve ganhar? Deve ganhar. Deve ganhar. Também não. Até porque, assim, eu acho que as condições aqui
elas vão ajudar um der, assim como ajudaram em Xangai. O que também não impediram o Boutique de ganhar um set do Humbert. Mas aqui eu, inclusive, acho que o Humbert vai muito bem. Eu estou com a expectativa de que o Humbert vai muito longe, vá muito longe no torneio. Por quê? O que deu para ver nesses primeiros dois dias aí de jogos? Né? O kick da bola, ele tá baixo. Durante a noite, até o jogo fica mais lento, mas durante o dia, o jogo tá rápido. Mas não é tão. O problema não é o tão rápido, é o kick da bola, que ele tá vindo baixo. E vindo baixo, ele ajuda. Ele vai ajudar o Boutique também, mas ele vai ajudar muito o Humbert. Tá? O Boutique é um cara que tem um swing um pouco mais com efeito, ele tem um movimento um pouco mais longo. Ele até vai bem na quadra rápida porque ele tem um slice, ele tem um saque bom, né? Tanto é que salvou um monte de breakpoint contra o Hijikata, que é um bom jogador de quadra dura, rápida. Então, assim, quanto o Hijikata, ele sofreu pra caramba, salvou o breakpoint o tempo todo. Aqui ele vai pegar um canhoto que devolve muito saque, que é o Humbert. E que tem um saque bem melhor do que o próprio Hijikata. Então, eu realmente acho que o Humbert tem que ser o favorito. Eu acho que o Humbert deve ganhar a partida. Eu acho que as condições do torneio vão ajudar muito o Humbert, especialmente se ele continuar jogando de dia no começo dos dias, tá? No começo dos dias ali, quando tiver sol. Semana que vem deve estar calor de novo. A quadra rápida vai ajudar ele. É muito complicado encarar o Humbert hoje em dia, certo? Mas nada impede do Boutique incomodar. Então é um jogo que é difícil posicionar. Falei. Pô, então assim, pra quem tá assistindo, quem é novo, até não tem muita gente nova, né? Mas tem uma galera, até acho que esse vídeo eu vou mandar pra galera que entrou lá pelo esquema da Joga Junto lá, pra dar uma força, agradecer a parceria. Porque é o seguinte, quando eu analiso um jogo desse, o que eu tô querendo mostrar? Não é só dar o palpite pro jogo. Eu tô querendo mostrar como que eu gosto de fazer as minhas análises, que me ajudam há 7, 8 anos trabalhando nesse mercado. Só isso. Então, esse tipo de análise a gente pode fazer para vários jogos. A gente, inclusive, vamos repetir a análise aqui, tá? Então, assim, noves fora, no momento não vou fazer nada. Talvez eu coloque uma moeda nesse 3,7 a 2,70 aqui, porque eu acho que está muito alto. Muito alto, tá? Ou uma outra opção. Ou, na verdade, que você sabe que gosto de casado sempre. Ó, esse 305 do 10,5 me parece uma boa também, se eu não me engano. O 305, o 10,5 bateu no jogo do Botico Hijikata. Bateu. Aliás, o que a gente pode. Ó, outra análise que a gente pode fazer. Olhando aqui, ó, contra canhotos. Ó, aqui já é um mau sinal, porque a gente pega. Vamos botar. Ah, eu tava mostrando. Ó. O primeiro set, ó, não bate, ó. Não, parece que eu tô no. Não, é o Boutique, sim. É, ó, quanto o Chapo, quanto o Manarino, quanto o Humbert, quanto o Nori. O primeiro set não bate, não bateu o 10,5, né? Eu tinha filtrado. Isso aqui, na verdade, tinha que botar todos os ATP aqui. Eu tinha feito, ó. Bateu contra o Manarino. Ah, não, mas aqui aparece mais, olha aqui, ó. Era isso que eu queria mostrar, ó. Aqui eu coloquei todos os níveis, né? É porque aqui tem grandes LAN. Masters e posso colocar Davis Cup junto, né? Eu não gosto quando aparece Challenger porque muda bastante. Mas olha aqui, ó. 7-5. Apareceu um 7-6. Ah, tem uma outra Copa que não tá aparecendo aqui, eu acho. O que tinha aparecido um monte de jogo aqui? Não, Davis Cup aqui, ó. Por que que esse jogo não aparece lá? Então vamos botar aqui, ó. Olha aqui, contra o Manarino 7-6, contra o Hussler 7-5, contra o Tabilo 7-5, contra o Chang 7-6, depois aqui contra o Stricker 7-6 de novo. Então, nos últimos jogos contra canhotos, né? Percebo que esse filtro aqui é a carreira contra canhoto. Então, são os últimos, olha aqui, nos últimos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bota 10 jogos aí, mais da metade, ó. Quanto foi? 1, 2, 3, 4, 5 jogos, metade, 50%, bateu o 10,5 no primeiro set. E o mercado está me dando uma odd de 3,05, está me dando 30% de chance, mais ou menos. Então, estatisticamente, matematicamente, tem valor essa entrada. Então, pode ser uma opção, tá? 10,5 ou 10,5 com 3,7 ou 10,5 com 21, com 22, que a linha está bem baixa também no 22, né? A linha está bem baixa no 22 aqui, ó. A gente vai estar para o primeiro set aqui, 22. Ó. 22 me parece uma linha baixa. Mas, de novo, podemos ter aí uma... Então, é isso. Tá bom? Beleza. Não vou demorar tanto em todos os jogos, mas também
estamos aqui aproveitando um dia de folga que podemos fazer um vídeo bem na boa, bem trabalhadinho. Rublev Machak. Aqui bem tranquilo, assim, né? Óbvio que o Rublev deve ganhar. Não sei se vai ganhar. O Machak, a gente tem duas coisas que eu analisei aqui, tá? Duas coisas que eu analisei. Primeira coisa que eu analisei é... A primeira coisa que eu analisei foi a seguinte: Machak jogando contra top 10, tá? Machak jogando contra top 10. Tem só dois jogos. Perdeu os dois. E é um cara que tá agora recém entrando na ATP. Então a gente tem pouca amostragem. Não quer dizer que ele nunca vai ganhar de top 10, que ele vai perder igual, não. Mas ele já não jogou tão bem contra o Blanche lá, né? Que a gente na primeira rodada falou que o menino ia incomodar e incomodou mesmo. Incomodou mesmo, né? Então, não sei, o Machak, ele passou um tempo ali meio superestimado pelo mercado, acho que agora tá indo pro lugar dele. É um bom jogador, é um talento, mas ele, para sair daquele pai de todo mundo que ele tava em Challenger ano passado, para começar a fazer coisa boa na ATP, tem alguns degraus para subir, né? Bom, do lado do Rublev, o que que eu analisei? Rublev, isso aqui é o seguinte: é um cara que é cabeça de chave, top, o que que ele é? Top 5, top 6 do mundo hoje em dia, né? Primeira rodada, primeiro jogo dele no Masters 1000, que já é a segunda rodada, contra um cara que não vem de quali. Mas eu acho que o Machak não passou pelo quali, né? O Machak, eu acho que ele só jogou a primeira rodada, não foi isso? Aqui. É, só jogou a primeira rodada. Semana passada tomou um pau do Manarino, lembro. É, semana passada tomou um pau do Manarino. Depois ele ganhou meio, né, quase ganhou do Wawrinka meio que na perna, né? E perdeu do Bublik. Então assim, ele tá encarando a ATP aí, né? Ganhou do Agumê no limite também. Então ele tá vendo como é que é a vida real, né? Ganhou um presentinho lá em Dubai, pegou o Imer na primeira rodada, sofreu com o Batista, tomou um pau, não, perdeu do Bublik. Então ele é um bom jogador. É, eu acho que ele, o ranking dele vai gerar em torno de 30, 35. Então ele tem um espacinho para crescer aí. Mas o que eu achei interessante aqui na análise do Rublev? O Rublev é um cara que vai jogar na segunda rodada contra um cara que já pegou, e então é uma primeira rodada, né? O Rublev veio de Indian Wells, onde ele mais um apanhou do Lehet. Ele faz um primeiro. Bom, o Rublev vem daquele jogo com o Bublik, que ele gritou na cara do juiz. Depois ele pega o Murray, que era para ter perdido o primeiro set pro Murray, porque o Murray teve um 0-40 no 4-5, no 5-6, para ganhar o set. Não conseguiu quebrar. E aí acabou perdendo o tie-break, e aí o Rublev sobrou no segundo set. E daí ele vem e tomou um pau do Lehet. Certo? Certo. E tinha ganhado do Korda na desistência do Korda, né? Então, agora ele chega aqui. Então, assim, eu ainda não sei se o Rublev... Bah, mas enfim. O que eu peguei aqui, ó? Os últimos 10 jogos, nas últimas 52 semanas, primeira rodada do Rublev, tá? 10-0, ou seja, o Rublev teoricamente não vai perder essa partida, porque não é que nunca vai perder, mas, né, a probabilidade dele perder baseado no passado é muito pequena. Talvez até ele tinha que pagar menos que esse 1,20 aqui, que 1,25 o mercado está dando, tá? Mas ok, né? Mas o que é interessante aqui, olha aqui, dos últimos 10 jogos, em Roland Garros ele tem um 6-1 contra o Jerry. E depois, ó, contra o Wu, 6-4, contra o Purcell, 6-3, Zapata, 7-5, 6-4, 6-4, 7-6, 7-5, 7-5, 7-6. Sempre é sofrido o primeiro jogo dele. Não importa o ranking do cara, não importa a superfície, não importa o nível de torneio. A gente até pode colocar aqui, fazer um filtro aqui, ó, nível, só nos Masters, show carreira. Né? Os últimos Masters dele aqui, olha aqui, ó, 6-4, 7-5, 6-4, 6-4, 7-6, 6-4, 6-3, 7-5, 7-6, 7-6, 7-6. E aí lá em 2017 é que ele botava 6-1 nos caras, né? Ou tomava 6-1, porque lá ele ainda era. Então assim, é sempre um primeiro set disputado. Aí tu vai pro mercado e infelizmente a nossa Pinnacle... Não, acho que a Pinnacle tem aqui também, ó, que eu fui, na verdade eu olhei no outro site, mas ó, vamos olhar o primeiro set aqui do Rublev. Cadê o Rublev? Ah, aqui ele não tá me dando outras opções. Por que ele não tá me dando outras opções aqui, o Rublev? Por que ele não tá me dando... Total de games no primeiro set. Ele só tá me dando 10,5, filha da mãe. Estranho. Porque geralmente ele me dá mais opções. Primeiro set.
Olha aqui, tem opção. Ó, por que que eles fecharam do Rublev? Não sei, ó. O que que eu ia falar? Aqui não tem, infelizmente a Pinnacle não tem. Mas se tu procurar nos outros books aí, Betano, 365, Joga Junto, BetTT e o caralho A4, se tu pegar a odd pra 9,5 games do primeiro set, tá pagando 1,80, 1,83. Que eu acho uma excelente bet. 1,83 dá aí uma chance aí de 55%, 60%. E a julgar pelo que a gente está vendo aqui, a chance é bem maior que isso, né? Bem maior que isso. E o Matiaca é um jogador competente. Então, aquilo que... Eu só estou mostrando em números coisas que eu já comentei várias vezes, né? Várias vezes eu já comentei que o Rublev sempre começa devagar. Então, acho que mais uma vez ele vai se atrapalhar um pouquinho. E devemos ter aí, no mínimo, um 6-4. Um 6-3, talvez, na ordem dos sacadores. Paciência. Que é o que pode ter acontecido no jogo contra o Purcell aqui, ó. Contra o Bautista Agulha, ele até perdeu. Contra o Purcell tinha um jogo aqui. Não. Tinha um jogo contra o Purcell que eu tinha visto aqui, tá? Mas 6-4, uma quebra, já tá dentro a bet. E eu acho que o 10,5... Agora, se o 10,5 paga... O 10,5 deveria estar pagando mais. É isso que eu tô achando estranho. Talvez o mercado esteja corrigindo isso aí. Porque ele deveria estar pagando mais se o 9,5 tá pagando 1,80. Mas enfim, eu acho que é por aqui. E para quem faz trade, né, para quem é aluno do curso Tênis Trade, para quem é a estratégia lei super favorito, lay back super favorito, que é o quê? Entrar em lay Rublev e esperar ele ir se atrapalhando, daqui a pouco até toma um break e aí a gente já pode fechar a posição, pode inverter, entrar no back, para fazer o que quiser. Ou se chegar no tie break sem breaks, nós já vamos estar no lucro, fecha a posição, bota o lucro no bolso. Essa é a nossa estratégia lá dentro do curso de Tennis Trade, tá? Então, é isso. Isso é o que eu espero do jogo do Rublev. Achei que ia falar pouco do jogo do Rublev, mas eu falar pouco é difícil. Nossa, é difícil. Então, vamos lá. Qual é o próximo jogo que a gente tem aqui? Kupfer e Baez. Bom, aqui também bem tranquilo, assim. O Kupfer aprontou pra cima do Giron e eu acho que ele não aprontou. Eu acho que aquela odd do Giron tava errada. Essa foi uma bet que eu deveria ter feito na primeira rodada e não fiz, né? O que tá acontecendo é o seguinte, eu tô me atrapalhando nos primeiros jogos do dia e tô deixando de olhar pros jogos do final do dia. Ah, depois eu dou uma olhada, final do dia eu vejo como é que tá e tô deixando passar. O que é um erro de amador tremendo que eu cometi essa nas primeiras rodadas. Na WTA ontem foi a mesma coisa. Eu falei que a Towson ia incomodar, falei que a Azarenka ia se atrapalhar, falei que a Wang, bom, mas a Wang a gente acabou fazendo a bet. Tinha uma outra, a Siniakova com a Zenka, a Siniakova também, pô, e a Siniakova desistiu ainda, filha da puta, pra não pagar o 3S. Mas tinha mais uns outros jogos que iam incomodar, e a Putintseva com a Samsonova, não me lembro se eu falei também, mas era claro que ela ia incomodar, porque já tinha atrapalhado a Alessandrova, tá jogando muito bem a Putintseva, e não tô olhando, entendeu? Bom, mas então vamos com calma. O Kupfer foi um dos caras que ganhou do Giron. Agora ele pega o Baez. O Baez vem de uma grande gira de saibro aqui na América do Sul e já tomou um pau do Fritz semana passada numa quadra que teoricamente é melhor para ele. Mas o Fritz é duro, né? O Fritz é duro. O Kupfer, eu acho que vai dar mais jogo pro Baez. Só que aí a gente também tem que olhar. O retrospecto do Baez jogando contra canhotos, né? E a gente faz isso olhando aqui, ó. Cadê? Aqui, Sebastian Baez jogando contra canhotos. Quadra dura, na carreira toda, quadra dura em nível de ATP contra canhotos. 2 vitórias, 3 derrotas, né? Ele ganha do Gaston e ganha do Albert Ramos, né? No Next Gen, que o Gaston também quer, e ganha do Albert Ramos em 5 sets no Australian Open, né? Aí depois ele até leva o Shelton para um tie-break e depois toma um 6-2, 6-4 em Astana, que teoricamente deveria ser bom para ele, e toma um pau do Draper em Adelaide esse ano. Então eu não tenho nenhum motivo para querer alguma coisa a favor do Baez, mas também não quer dizer que o Kupfer vai ganhar. Tá? Aqui eu só tô vendo que, ok, nada de bom, também não, talvez a amostragem um pouco pequena demais, também concordo com isso, acho que é só beleza, um pra cá, um pra lá, tal, ok, não salto aos olhos, mas também não cravo. Por quê? Porque eu acho que é um jogo que, ó, por exemplo, o Draper não deu ritmo pro Baez, o Rodionov não dá ritmo pro Baez porque ele saca muito, o Shelton não dá ritmo pro Baez, o Ramos dá ritmo pro Baez e o Gaston dá ritmo pro Baez e o Kupfer dá ritmo pro Baez, porque vai ficar trocando bola. Então aqui talvez a gente possa ter jogo pro Baez e eu não sei se o Baez tinha que pagar tanto assim. Tá? Vamos botar aqui no jogo e vamos ver quanto que a Pinnacle tá pagando pro Baez ganhar do glorioso Kupfer.
2,35. Eu acho que passou do ponto. Eu, se é para ficar trocando bola do fundo de quadra, eu pego o Baez pro meu time e não pego o Kupfer. Aliás, não é que eu não pego o Kupfer, mas entre Baez e Kupfer, para trocar, ficar trocando bola do fundo de quadra, eu vou no Baez. Outra coisa que a gente tem que prestar atenção. Eu imagino que essa agenda aqui vai ser mantida para sábado. Então, quem ia jogar no começo do dia em quadra rápida, vai jogar no começo do dia de novo. Só que, mesmo quando tiver jogo, mesmo que seja no começo, a tendência é que esteja úmido. Por quê? Porque tá chovendo há dois dias, meu velho. Então fica úmido o ar. Então a condição que poderia ser rápida num calor de começo de tarde vai ficar lenta, o que também vai ajudar o Baez. Então o Baez é uma aposta que eu tô de olho. Porque esse 2,35 para mim já passou do ponto para um cara que é top 20. Certo? Por mais que eu seja um admirador do tênis do alemão. Depois a gente então fala de Murray Etcheverry. Mais uma vez Murray Etcheverry. E eu não entendo. Aliás, a odd do Murray só cai. E a minha vontade de entrar contra o meu ídolo, Andy Murray, só aumenta. Por quê? Ganhou do Berrettini, com o Berrettini desmaiando em quadra. O Ju, última vez que ele enfrentou o Etcheverry, tomou um pau no Australian Open, que fez ele dizer na entrevista que ia abandonar a carreira. Foi praticamente ali que ele meteu a pá de cal na própria carreira. Né? Vamos jogar numa quadra rápida de novo. Qual é o único ponto? Ele já perdeu as últimas duas vezes para o Etcheverry, em quadra dura e indoor. Qual é o único ponto negativo do Etcheverry aqui? É que ele está há quase um mês parado, quando ele arrebentou o adutor da coxa durante a gira de Saibro aqui, que ele poderia ter feito uma grande gira e não conseguiu fazer porque se lesionou. O quão recuperado ele está? Há quanto tempo ele está treinando? Qual é o ritmo de jogo dele? Não sei. O Murray até já jogou uma partida aí, vem jogando. Mas é o Murray, tá velho, não tem a mesma mobilidade. Aliás, até trouxe um número aqui, ó. Eu fui dar uma comparada, né? Porque, assim, aí o Murray, no prime dele, né? No topo da carreira do Murray, quando ele era número um do mundo, ele quebrava os caras, que sempre foi a grande... Por que o Murray foi número um do mundo numa época que existia Nadal, Djokovic e Federer? Por que ele ganhou duas medalhas olímpicas? Por que ele ganhou duas vezes o Wimbledon? Por que ele fez inúmeras finais e semifinais de Grand Slam contra esses três animal aí? Porque, primeiro, ele tem um cérebro de tênis absurdo, porque ele devolve muito saque e porque ele tem muita tolerância a rally do fundo de quadra. Mas falando em quebra-saque, nessa época ele quebrava 34% de vezes os games dos caras. Então o nego ia sacar contra o Murray, a cada 3 games o cara ia tomar no mínimo um break. Imagina o inferno que é. Sabe qual é o número dele hoje em dia? 16%. Então hoje o cara, a cada 10 games, o cara vai ser quebrado uma ou duas vezes. Quando antes era, ia ser quebrado 3 ou 4. É menos da metade. Então aí só é mais uma ilustração de o quanto o Murray baixou. É óbvio, o cara tá velho, o cara tem quadril de metal. Sim, e o mercado tá me dando ele como 1,50 contra um cara que já ganhou as últimas duas vezes dele. Esse é o ponto. Eu não estou discutindo aqui o Murray, eu estou discutindo por que, que o mercado bota o Murray, com tudo isso que a gente está falando, a 1,57. Essa é a minha pergunta. Essa é a minha pergunta. Então, meus amigos, aqui muito provavelmente tem que ter uma bet a 2,54. Tem que ter uma bet a 2,54. Né? Não tem porquê. E se o Murray vier jogando muito tênis de novo e engoliu o argentino, paciência. Eu tava numa odd de 2,54, que eu não vejo muito. Não é por causa que o cara tá. A gente tá vendo aí, Popperin, né? Fui. Popperin voltando de lesão. Ah, vou no Dias Acosta aqui, porque o Popperin voltou devagar. Enfiou um cacete pra cima do Dias Acosta. E aqui amanhã de novo, se o Murray, né? Agora eu tô indo a favor do cara da lesão. Beleza, mas eu tô indo a 2,54. Ok. Ontem ia a favor do Popperin a 1,40 e poucos, não dava, né? Agora, ir a favor de um cara de lesão, que para mim o único motivo é esse, a 2,54, me serve. Sempre vai me servir. Certo? Denis Shapovalov e Tsitsipas. Mais um confronto entre canhoto e destro aqui. E aqui, eu preciso no Shapovalov. Já vou falar de cara. Preciso no Shapovalov. E vou explicar por quê. Primeiro, Shapovalov é louco completamente. Não é louco, é louco, né? Ele dá umas raquetadas no pé, assim, no meio. Ele é um doente. Beleza. Agora, o Tsitsipas tá longe de ser número 11 do mundo, né? Longe de ser número 11. Cara, eu não te duvido que o Tsitsipas termine o ano fora dos top 20, cara.
Eu não domino o ranking, eu não acompanho o ranking de perto. O ranking não é um troço que me atrai muito. Mas assim, então eu não sei qual é a distância dos pontos e tal. E eu não sei quanto que ele tem que defender de ponto em Saibro. Eu acho que ele teve um título ano passado, ou dois, durante a gira de Saibro, não sei. Mas se ele tiver que defender muito ponto, cara, ele vai chegar na grama que ele toma pau também. Cara, esse cara vai terminar o ano fora do top 20. Que é um horror de tênis o que ele tá jogando. Um horror. Um horror. Bom, ele vai pegar o Shapovalov, que adora jogar contra ele. Adora jogar contra ele, certo? Ele vai pegar um Shapovalov, que é um sacador brutal. Ele vai pegar um Shapovalov, que já jogou uma partida aí, né? Ele vai pegar um Shapovalov, que já ganhou duas, três... Nas últimas três vezes que jogaram em quadradura, inclusive uma aí em Miami, ele ganhou do Tsitsipas. Né? Ele perde o Tsitsipas no Saibro e só. Ele ganhou no Saibro, lá em Roland Garros. Beleza, lá em 2016, vamos contar. Onde ele também ganhou na grama. Beleza, isso aqui era até quali, ó, tanto é. Isso aqui devia ser júniors até, porque é 3 sets, né? Vamos lá, 2018. Shapovalov 3-0 na Austrália. Em Mônaco, né? Monte Carlo, beleza, o Tsitsipas. Depois Shapovalov em Miami, 2-1. Shapovalov na TP Cup, 2-1. E aí o Tsitsipas no Saibro. Cara, eles vão jogar em Miami. O Shapovalov virou 126 do mundo, beleza, lesão, não sei o quê. Só que ele continua sacando feito um idiota. Ele continua tendo um forehand de canhoto absurdo e que ele vai o tempo todo jogar na cruzada para engolir o backhand do Tsitsipas, que é aquele backhand de uma mão que madeira mais do que o martineiro aqui na esquina de casa que tem, que faz mesa de não sei, de sinuca, tá? Então assim, pagando absurdos, 2,91... É tão absurdo que o mercado bota 2,91, só que ele me dá só 1,60 para ganhar o set. Me dá 2,33 só para 3 sets. Me dá uma odd de uma linha de games de 23,5. Ou seja, ele tá me dizendo o seguinte: vai ser uma pedreira. Shapovalov vai ganhar um set 40%, mais de 60% de chance, 70% de chance do Shapovalov ganhar o set. Mas para ele ganhar o jogo é 2,91. No fiofó, mercado. Eu vou pegar esse 2,91 e vou te fuder. Porque não pode ser essa odd. Não pode ser essa odd. Simples assim. Aí, tu vai analisar o glorioso grego jogando contra canhotos, que a gente traz também aqui. Carreira, superfície dura, nível ATP, canhoto, os últimos 24 jogos ele ganhou 9 e perdeu 15, brother. Perdeu 15. Ele perde do Humbert, ele perde do Molchan, ele perde do Stricker. Ele ganha do Shelton em dois tiebreaks milagrosos em Cincinnati. Me lembro muito bem desse jogo. Ele ganha do Mute e mesmo assim num tiebreak. Né? Ele ganha desse boneco aqui que é o Dogas, que é 400 do mundo. Ele perde do Draper, ele perde do Norrie. Aí ele ganha do Gaston também num tiebreak. Ele ganha do Manarino também com tiebreak. Ele ganha do Humbert também com tiebreak a 13 aqui. Quando ele era 3 do mundo, ó. 3, 4, 5, no prime Tsitsipas ele já sofria, certo? E agora o mercado, não, cara, e ele pode enfiar 6-1 no Shapovalov, mas essa odd tá errada. Vavasori Sinner, bom, qual é o ponto aqui desse jogo, qual é a importância desse jogo? É a gente tentar descobrir o quanto aquela panturrilha de grilo do Sinner tá boa ou não. É isso. Isso é o que a gente tem que ver nesse jogo. Porque a gente vai ter que analisar o Sinner se tiver boa ou se... Ele vai ganhar do Vavasori. Óbvio que ele vai ganhar do Vavasori. Ele ganha do Vavasori sem raquete, né? Agora, a gente vai ter que ter certeza da condição física dele ou tentar avaliar a condição física dele no olho. No olho, né? Pra lá nas quartas de final, quando ele encarar um Shelton, encarar um Humbert, encarar um Medvedev, né? A gente vê se vai dar pra ir contra o italiano grilo ou não. Certo? É isso. Bublik e Arnaud, tô fora. O Arnaud já me deu o green maravilhoso da semana. Vejam como o Bublik não pode bater a mesma. Vejam como aquela odd do Fios estava errada. Quem é que é mais jogador atualmente? Quem é que tá tendo a melhor temporada? Bublik ou Fios? O Bublik, eu respondo, é o Bublik disparadamente. Inclusive, mais jogador que é o Fios. E me deram a mesma odd. Tá errado. Essa odd aqui eu acho que tá certo. Mas no Bublik como favorito não gosto de ir. E eu acho que o Arnaud não tem que pagar menos que isso quanto o Bublik mesmo. Agora que pode ganhar, pode. Claro que pode. Claro que pode, tá? Mas aqui não vejo nada especial. Griekspor e Mitchelsen até deu uma caidinha no Griek. Tava 1,90 para cada lado. Mas acho que tá bom assim também. O Mitchelsen jogou muito bem contra o Klein.
abriu algumas portas, mas o eslovaco não soube aproveitar. Demérito do eslovaco e mérito do Mitchell, que aproveitou a oportunidade de fechar a porta de novo. E o Kriekspor é isso, é um bom jogador. Até acho que é mais jogador que o Mitchell. Talvez não tivesse que ser tão meio a meio assim, né? O Mitchell ainda é jovem, mas americano nos Estados Unidos, ele adora chamar a torcida para jogar com ele, esse moleque americano. Então acho que tá bom assim. Acho que não precisamos se atrapalhar com o Kriekspor, por aqui, 1,80, 1,90. Não vale a pena, tá? Rudy Van Aas, eu não sei nem porque vou entrar em quadro, porque a diferença abismal aqui entre os jogadores. O Van Aas não consegue, mal consegue passar a bola da rede. Perdeu, ganhou do Kotov, porque o Kotov é completamente alucinado, né? E bom, eu betei no Kotov, betei, ele teve toda a chance do mundo. E ele jogou mal pra caramba e gerou 250 breakpoints contra o cara. Né? Só que é o Kotov, esses ucranianos aí, Cazaquistão, esses caras são sempre assim, a gente sabe. A maioria, Rublev, Bublik e Kotov, né? Esses caras são meio doentes, a gente sabe. Então, volta e meia, nós vamos nos arrepender. Mas tudo bem, tá? Acho que o Rudy ganha de 2-0. Acho que o Rudy ganha com uma mão nas costas esse jogo. E a princípio não quero fazer nada pré-live. Vamos ver, tio. E o Rudy não é um cara que se atrapalha com um cara ruim, né? Essa que é, não é que o Van Aas é ruim, mas ainda tem uma diferença muito grande. O Rudy não é o tipo de cara que se atrapalha com esses caras aí. Então acho que vai ser difícil até ter oportunidade no live, tá? Bom, Wild e Fritz. Cara, pô, é jogo duro, duro. Jogo bem duro pro Wild. Mas, durante a minha análise, me chamou a atenção que eu vou mostrar para vocês aqui. Taylor Fritz, altura 1,94m, 6'4", né? Que é 6,4 pés, a altura dos americanos lá. Que é o jeito que eles mostram aqui na porra do tênis abstract. Por isso que eu tenho que ficar convertendo. Aí, fui dar uma olhada. Bom, o Wild é tipo o Machak, né? Aliás, já tá na frente do Machak, sou ponto de vista do que ele já fez na ATP, já enfrentou vários jogadores, né? Jogando um Medvedev, né? Tá encarando os caras aí. Mas beleza, talvez a amostragem não fosse muito grande. Mas eu me deparo com... E tem muito challenger aqui, mas olha só que interessante isso aqui. Olha só que interessante isso aqui. Thiago Wild, carreira, contra jogadores de 6,4 ou mais, né? Ou seja, de 1,94 de altura ou mais. 13 vitórias e 7 derrotas. Incluindo vitória sobre Hugo Grenier, né? Que é muito ruim, mas inclui uma vitória sobre Karen Khachanov há uma semana atrás em Indian Wells. Ele ganha um set do Hurkacz naquela partida que ele jogou muito bem na United Cup na primeira semana desse ano. É? Ele ganha aí, ganha do Napolitano. Esse cara diz, aqui é challenger, mas ele ganha de um senhor chamado Daniil Medvedev em Roland Garros. É? E ganha desse Bellier aqui também, que é um canhoto sacador. É? Aí perde bons bonecos lá no challenger, beleza. E o Zverev, ele tomou um pau, mas já é ainda 2022, né? O Wild era 216 do mundo, hoje ele já é 76. Né? Então aqui lá para trás, beleza, a gente pode até colocar mais cedo aqui, 2023 e 2024, cara, ele só perdeu por Hurkacz. Então assim, de alguma maneira ele consegue jogar com esses caras aqui, e vamos lá, o Hurkacz é um cara que é alto assim como o Fritz e tem uma tolerância rally tão boa quanto a do Fritz. E o Khachanov idem. Então não é assim, o Grenier não consegue acertar um backhand, o Napolitano, não, Medvedev, Hurkacz, Khachanov, eles estão na mesma prateleira do Taylor Fritz, velho. Pra não dizer mais. Então, ele deve perder do Fritz? Olha, deve perder. Mas me parece que vai fazer um jogo duro. Com isso aqui, dá pra esperar um jogo duro do Wild pra cima do Fritz, certo? E aí, o que que a gente pode fazer com essa informação? E o que que a gente pode tentar explorar? Bom, se a Pinnacle me mostrar onde está esse jogo aqui, eu vou conseguir ver algumas coisas. Eu posso tentar o handicap do Wild, né? Olha aqui, 5,53. Ele ganhar um set do Fritz 2,29, é duro. Eu acho que a melhor bet está aqui, ó, 22 games, né? Junto com um 10,5 aqui, ó. 10,5, 2,70, já acho um pouco baixo, na verdade. Já acho um pouco baixo. O mercado não é foda. Vamos pegar um mais 4 aqui do Wild. A 2,01, me parece uma bela bet. Me
parece uma bela bet. Pode acontecer de ele perder um tie-break e tomar um 6-2 ali no desânimo. Pode. Mas aí, risco sempre vai ter. 3 sets a 2,81? Interessante. É? Prefiro até do que esse 1,5 aqui contra o de só 7. Mas também não é uma bet ruim. Podemos perder no tie-break? Podemos perder no tie-break. Quanto que está o handicap do primeiro set do Wild? Ah, aqui, olha aqui. Isso aqui é uma bet que eu gosto. Isso aqui é uma bet que eu gosto. Né? Ele vai pegar o Fritz, que ainda não jogou. Ele vai pegar o Fritz aqui, ó, que ainda não jogou em Miami, certo? Ele vai pegar, ele já jogou um set em Miami, já jogou um jogo em Miami. Aliás, jogou 3 jogos, né? Furou o quali. Ele tá jogando muito bem, certo? E acho que, e se a gente até analisar aqui, ó, isso eu confesso que não analisei, mas a gente pode dar uma conferida. Olha aqui, ó. Ó, ele tomou 1-6-1. Aliás, ele enfiou 1-6-1 no caixa 9 e ganhou do Grenier também. Então, quando ele perdeu o primeiro set para esses grandões, foi num tie-break pro Horcax. Então, em 100% dos jogos contra caras altos, nas últimas quantas partidas aqui? 2, 4, 6, 7 partidas, de qualquer ranking, em qualquer superfície, 100% dos jogos, ele cobriu esse handicap de 1,5 games. Certo? E aí, eu só ia checar aqui, ó, justamente, o Fritz vem daquela derrota pro Rune. E não jogou mal, o Rune que jogou muito, né? O Rune que jogou muito. Bom, eu acho que se a gente tiver que fazer alguma bet aqui, essa aqui me parece a melhor bet disponível. Handicap de 1,5 games pro Wild no primeiro set a 2,24. Fechou? É mais ou menos por aí. Depois a gente tem o Tommy Paul com o Demo. O Demo que surpreendeu aí, né? Até a mim com a vitória. Acho que poderia incomodar, mas contra o Zhang, a gente já falou desse jogo. Americano e tal, vai pegar o Paul que também é americano, não sei o que, é canhoto. Só que qual é o problema aqui? Que o Paul tem um belo retrospecto contra canhotos. A gente já falou isso várias vezes. Por quê? Porque ele tem um backhand muito bom, né? O Paul tem um backhand muito bom. Então, a gente vê isso aqui direto na estatística. Ó. Tommy Paul, na carreira, em superfície de quadra dura, em todos os níveis de ATP contra canhotos, ele é 17-11. E aí, se tu pega Masters 1000 e Grand Slams, são assustadores 11 vitórias e apenas 3 derrotas. Então, achar que o Martin Damm vai vir aqui ganhar do Paul é um pouco fora de lógica. Pode ganhar? Pode. É esporte, é tênis, tem que entrar em quadra e jogar. Mas eu não tenho nenhum argumento para achar que ele vai ganhar a partida. E o Paul jogando do jeito que está jogando, acho complicado. Mas, né? Daqui a pouco pode. Mas não é um jogo que eu quero me meter. Especialmente estas odds aí. Tá? Podemos tentar, de novo, poderíamos tentar o Damm com ritmo, com não sei o que, o Paul primeira partida, tudo aquela, sim, mas se o Paul não tivesse um retrospecto tão bom contra canhotos, como ele tem um retrospecto muito bom contra canhoto, mesmo sacador, olha aqui, enfiou 6-4 no Humber agora, uma semana em Indian Wells. Pô, me desculpa, mas nesse momento o Damm não saca melhor e não joga melhor que o Humber. Então não tenho argumento suficiente para esperar um upset aqui do jovem americano para cima do outro jovem americano, certo? Deixa eu tomar uma água aqui. E a gente volta para falar de Chang e Fokina. Bom, aqui também, Chang nos deu uma bela vitória na primeira rodada contra o glorioso Kekmanovic, né? Que é um banquinho bem bom que está abrindo aí. Acho que aqui o jogo é duro de novo para ele. Mas aqui eu tenho um pouco o Fokina tá na melhor fase dele? Não tá. Mas aqui eu tenho um pouco de receio de contra o Fokina, por quê? Pela mesma análise que a gente faz aqui. 6 vitórias, 3 derrotas contra canhotos, em superfície dura, em nível de ATP. Ou seja, o Fokina vai bem contra canhotos. Por quê? Porque ele tem um backhand muito bom. A melhor bola do Fokina é o backhand na paralela. Então ele troca a bola com o canhoto, e quando o canhoto abre um pouquinho mais para dar mais na coroa, toma na paralela que está aberta. E aí o cara ou não chega ou se defende mal, o Fokina vem e mata o ponto com a direita. Mesma coisa que faz o Paul, mesma coisa que faz um caixa 9 da vida. Caras que têm backhand muito bom, geralmente se dão bem contra canhotos. Tá? Então aqui, o Chang pode ganhar? Pode.
Mas eu acho que o retrospecto do Fokina me faz concordar com a odd que o mercado está dando. Esse é o ponto. Lembrem, o ponto não é adivinhar quem vai ganhar. O ponto é preço. Tem que ser preço, certo? Tem que ser preço. Se a gente não tiver noção do preço, ou se a gente não olhar para o preço para avaliar a aposta, a gente está frito. Esse é o ponto. Fritou, não frites. Agora, dois, agora, aí que a Pinnacles me fode, né? Porque assim, desculpa o palavreado, mas é de 2,30 numa bet 365, né? 2,30 numa bet 265. Para um 2,51 na Pinnacle, a história é outra. A história é outra. Já me dá mais uma vez a possibilidade de um handicap de 2,5. E aqui eu vou fazer o que eu tinha que ter feito no... Tinha não, o que eu queria fazer nesse vídeo. Que é um parêntese sobre apostas no handicap de 2,5 games. Quem me acompanha já o nosso trabalho há algum tempo sabe que eu sempre fui um defensor, não, um antidefensor, né, do handicap de 2,5 games a favor da zebra. Eu sempre disse, handicap de 2,5 games não vale a pena. Se tu acredita que vai bater, ele geralmente bate a vitória do cara. E continuo achando isso. Ah, Thiago, mas tu mandou umas bets no 2,5 nos últimos tempos aí. Sim. Por quê? Porque a gente precisava aumentar um pouquinho a taxa de acerto nas apostas como tipster. Eu também, eu sempre falei isso para vocês. Eu tenho aqui um serviço de envio de aposta. Então, eu preciso administrar isso também. Tá? E alguns jogos, como o próprio do Shang, eu falei. É só ir lá no vídeo. Quem assistiu talvez se lembre, senão vai lá e vê o que eu falei no jogo contra o Kekmanovic. Acho que o Shang ganha. Se perder, perde no limite. Ele ganhou, mas ele ganhou no limite também. Ele poderia ter perdido aquele tiebreak. E aí a bet de 2,5 salvaria. Ou salvou quem foi no 2,5, mas mataria o moneyline. Isso não muda nada, porque é só um jogo. E eu continuo dizendo, na minha observação, o handicap de 2,5, ele não vale a pena. Quer ir no 2,5, então vai na vitória. Só que eu queria fazer um adendo. Cheguei à conclusão a seguinte coisa. Ah, handicap de 2,5. Putz, cara, mas eu acho que esse cara pode perder o jogo no limite. E aí eu não quero perder a bet de 2,5. Então tu vai pro over. Se tu não quer ir na vitória porque tu acha que o cara não vai ganhar, então tu vai pro over. Over games ou over sets. Porque é o seguinte, das duas uma. Se tu fizer a aposta no 2,5 games e tu ganhar ela, ou o cara ganhou o jogo, ou o cara levou pro terceiro set. Se o cara ganhou o jogo e não bateu o 2,5, aliás, se o cara ganhou o jogo, mas não bateu o over, é porque o cara ganhou de 2-0. Aliás, vamos falar de novo. Se tu gosta de pro cara incomodar um handicap de 2,5, mas tu não quer a vitória, então vai pro over. Por quê? Se bateu, no caso que bata o handicap de 2,5 games, existe duas possibilidades. Ou o cara ganhou a partida, e quando o cara ganhou a partida, ou o cara ganhou de 2-0, ou o cara ganhou no terceiro set. Se o cara ganhou de 2-0, comprovou a teoria de que quando o cara vai no 2,5 games, geralmente o cara ganha a partida. E se o cara ganhou a partida e bateu o over, comprova a teoria também de que quando vai no 2,5, ou o cara ganha ou bate o over. Então, aqui é mais um exemplo de que aquele método do over com a vitória da zebra vem mais ou menos daí. Talvez ele até tenha vindo aí, talvez eu esteja me esquecendo de onde que eu tirei aquele método, mas pode ter sido por aí. Por quê? Porque é isso. O 2,5 games, ele é muito, muito frágil o handicap. É muito frágil. O cara, para bater o handicap, de novo, vamos tentar falar de novo, acho que eu me atrapalhei, vamos de novo. Para bater o handicap de 2,5 e não bater a vitória, tem que ter ido pro over. Porque se foi em dois sets, tem que ter sido 7-6, 7-6. 7-6, 7-6 bateu a linha de over games. Ou o cara tem que ter ganho um set. E aí foi para 3 sets. E aí bateu o over e bateu o over sets também. Se não bateu o over game de over sets e bateu 2,5 games, é porque o cara ganhou o jogo de 2-0. E aí o cara ganhou, entendeu? Então o 2,5 games, cara, riscamos da nossa... Riscamos.
Riscamos a nossa página. Não faremos aposta em 2,5 games. Ou vai na vitória, ou vai no over games, ou over sets, ou vai nos dois. Divide a stake, bota uma moeda para cada lado, que é o que a gente já fez muito aqui neste glorioso canal, bate-canal aqui. Certo? Então é isso. E este jogo é exatamente isso. Acho que, no entanto, as chances do Chang ganhar do Fokina são menores que as chances dele de ganhar, que eu acreditava que eram de ganhar do Kekmanovic. Isso não significa que o chinês não vai ganhar o jogo. Só significa que eu acho que o preço, o 2,30 está certo. O 2,51 já começa a me atrair um pouco mais. 2,51 já começa a me atrair um pouco mais. Tá? Então, para quem acha que... Só que, de novo, o retrospecto do Fokine é bom contra canhotos. Então, assim, se tivesse que fazer uma aposta nesse jogo, eu provavelmente iria para os overs. Eu provavelmente iria para os overs. Tá? Acho que o 2,50 tá bom, mas eu acho que pode ficar no limite do limite. O 2,5 acabamos de enterrar ele com uma pá de cal. E o over games ou o over sets fica a opção para quem quer se envolver no jogo do Fokina com o Chang. Jogo do Norrie com o Cobble. Para mim tá bom, o Cobble, o Norrie vem enrolando nas últimas partidas. Às vezes joga muito bem, às vezes joga muito mal. Contra mim geralmente é um leão. Ainda bem que o Monfils jogou e queria ganhar muito aquela partida deles em Indian Wells, se eu não me engano. E tá bom, eu não vou me meter contra o Norrie aqui, até porque eu acho que o Cobble não tem o que precisa para ganhar do Norrie neste momento da carreira dele. Mas enfim, aqui é um jogo que eu não quero me envolver. O'Connell e Tiafoe, acho que precisamos ir contra o Tiafoe de novo de alguma maneira. O Tiafoe não tá num lugar legal da carreira dele. A cabeça dele não tá boa, ele não tá jogando bem e o O'Connell é ruim, mas o O'Connell pode incomodar o Tiafoe. A gente acreditou no Tiafoe, eu acho, né? Fizemos uma bet nele em Indian Wells, ele jogando contra não me lembro quem. Vamos ver se a gente consegue ver aqui, cara. Acho que aqui é o Fox. É, e ele não jogou bem, cara. Ele ganhou um e eu acho que ele ganhou um e perdeu, ou já perdeu na primeira, não foi? Eu ia fazer a bet, acabei não fazendo. Não sei. Deixa eu tentar me lembrar aqui. Ah, contra o Tsitsipas, exatamente. Exatamente. Me meti a favor do Tiafoe contra o Tsitsipas, porque eu achava que era Indian Wells, que o Tsitsipas estava mal, que na quadra central, público de noite, night session nos Estados Unidos, o Tiafoe ia surgir e não surgiu porra nenhuma. O O'Connell ao Tsitsipas, não. Mas o Kupfer já ganhou do Tiafoe, o Paul ganha do Tiafoe, o Tsitsipas ganha do Tiafoe, o Giron ganha do Tiafoe e muita aí o Machak enfia 3-0 no Tiafoe. O O'Connell pode ganhar do Tiafoe? Ora, cara, ele ganhou do Draper em Indian Wells. E vamos combinar que o Draper atualmente joga mais que o Tiafoe. Certo? Então, e olha que eu não sou fã do O'Connell, hein? Eu não sou fã do O'Connell, mas... acho que precisamos fazer alguma coisa contra o Tiafoe aqui, seja lá o que for. Vitória do O'Connell 2,74, pegar um 7, pegar o mais 2,5, acabamos de discutir. Não, vamos pegar mais 2,5. Over, qualquer coisa, não sei. Mas acho que precisamos fazer alguma coisa. Eu ficaria muito surpreso se o Tiafoe, que nunca jogou bem aí em Miami, se eu não me engano, tá? Nunca jogou bem aí em Miami. Posso estar falando uma grande bobagem, até podemos conferir aqui. Né? Já que a gente está com o tênis abstract aberto, a gente pode vir aqui, ó, e pegar. Ah, Cobble, eu tinha até feito a coisa dele aqui, ó. Toma, ganha do Nishioka, perde do Nishioka, não sei o que do Nishioka. Né? Vamos ver aqui o Tiafoe. Vamos ver se eu consigo montar o filtro do Tiafoe aqui jogando em Miami. Né? Vamos ver se eu consigo pegar o Tiafoe aqui, ó. Todos os resultados. Daí a gente vai aqui em evento. E a gente bota aqui Miami Masters. Cadê Miami Masters? Aqui. O que ele fez aqui em Miami Masters? 15 vitórias e 16 derrotas. A gente bota em round aqui para ver até onde ele foi. Ele fez umas quartas de final lá em 2019. Perde do glorioso Shapovalov. Né? Em 2023 ele perdeu na primeira rodada do Sonego. E em 22 ele perde do glorioso Chico Cerúndolo. Então assim, não tem nada de especial aqui em Miami pro Tiafoe. É? E do jeito que ele está hoje em dia, eu não ficaria nem um pouco surpreso de ele perder e essa odd aqui de 2,70 lá vai pedrada bater a favor do glorioso Christopher O'Connell. Possível bet aqui,
possível bet aqui, tá? E último jogo é Fuxo com Medvedev. Bom, aqui não tem muita coisa o que fazer. Eu acho que o matchup é bem ruim pro Fuxovics, né? É, ele máximo conseguiu ganhar aí um set do... Ele ganhou um set do Medvedev em Wimbledon, se eu não me engano, né? E ganhou em Roland Garros, lá no meio da pandemia, naquele Roland Garros jogado na pandemia em setembro lá, ó. Aí sempre toma pau do Medvedev, então é um pouco complicado, né? Nos dois, no Cyber, ele conseguiu alguma coisinha, mas ó, né? Então aqui é muito antigo, aqui também não tem o jogo mais recente na grama, mas é, realmente não vejo. Assim, a arma do Fuxovics geralmente é o slice, que é muito bom, né? Só que o backhand do Medvedev, inclusive segundo o próprio Medvedev, para ele é o melhor do circuito. E ele tem aquela munheca que ele puxa aqui no backhand que é realmente muito boa. Então eu acho que o slice do Fuxovics não vai atrapalhar o Medvedev, como geralmente não atrapalha. Se não atrapalhou na grama aqui, onde ele tomou um sonoro 3-1, acho que não vai atrapalhar aí na quadradura de Miami também. Então eu não espero que o Medvedev se atrapalhe, né? Ah, e então acho que aqui vai dar Medvedev, tá? Então é isso. Fechou para esses jogos de que estavam programados para sexta. Deu um glorioso vídeo de 55 minutos. Quem não gosta nem chegou aqui, não precisa nem pedir desculpa. Para quem gosta, obrigado pela companhia. Eu estava devendo um vídeo bom, um vídeo caprichado, um vídeo com bastante conteúdo. E de novo, isso aqui são coisas, são rotinas de análise que eu repito diariamente há anos. Então não é que eu fiz essas análises específicas só para esses jogos aqui. Não, todos os dias, quando eu digo que o vídeo não me toma só os 30 minutos que eu gravo, é por causa disso. Quantas horas eu fiquei analisando isso aqui? Agora, por que deu para trazer pro vídeo? Porque a gente não tem jogo hoje, então dá tempo de gravar, dá tempo de subir, vocês vão ter tempo de assistir, porque senão vocês não conseguem nem tempo de assistir, tá? Mas que bom, fiquei feliz, acho que saiu um vídeo bacana, e agora vamos lá para outra gravação, vamos gravar os vídeos das meninas, depois a gente vai gravar o vídeo dos jogos que eram para sábado, que vão acontecer provavelmente entre sábado e domingo, mas seguimos a nossa tocada com muito prazer, com muita alegria de ter esse serviço aqui sendo prestado para vocês. Obrigado pelas mensagens de carinho que eu recebi durante esses dois dias atribulados que eu tive. Agora já estamos com a totalmente estabelecido aqui, a internet acabou ficando 24 horas fora, mas agora voltou, esses animal da Claro aí, a luz voltou ontem mesmo ao meio dia, mas a internet foi voltar agora. Agora só, mas enfim, muito obrigado pela atenção, pelo cuidado e sim, a dedicação é sempre a máxima para entregar o melhor conteúdo para vocês. Fechou? Um grande abraço, nos vemos no próximo vídeo. Keep it green.